Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Que bom estar aqui com você. Eu inicio essa nossa conversa com uma pergunta muito simples. E a vida? O que é a vida para você? E eu sigo deixando para você mais uma perguntinha que vai nos acompanhar ao longo da nossa conversa. E eu diria assim: qual é a coisa certa a se fazer para a vida ser mais bonita? Com certeza, você diria, e eu também, é a escolha mais assertiva. É a escolha que vai definir a sua vida no caminho que vai te fazer mais feliz, mais pessoa humana. Mas isso tem um nome. Tem um nome. Isso é vocação. Então, mais uma vez, para você que está nos acompanhando agora, né, o nosso olá muito carinhoso. Estamos juntos, né, aqui para levar a você uma palavra que possa te ajudar a deixar a sua vida com mais sentido. E você poderia me dizer, como? Não sei, nós vamos juntos construindo, vamos juntos decifrando, vamos juntos buscar respostas. Não prontas, respostas que já estão dentro de você, lá no fundo do seu coração, mas que você precisa descobrir. É o som da vocação chegando através do canal Casa Jesus Bom Pastor TV. E a nossa conversa de hoje quer chamar a atenção para essa palavra simples, pequena, 4 letras, mas muito, muito profunda. Vida. Simples assim. Vida. E a canção que nós ouvimos agora, com a letra do Padre Sala, ela nos diz que a vida é o bem maior. A vida é um presente divino. Ela pode ser uma grande interrogação. E você pode compreender essa vida dependendo da sua experiência, da experiência que cada um faz e pode dar a ela uma definição. Cada um pode dar à sua vida uma definição, mesmo que ela seja uma grande interrogação. Mas mesmo com essas diferentes definições,
você pode ter certeza que há uma coisa em comum entre todas elas: o desejo de viver bem e o desejo de ser feliz. Para mim, para você, cristão batizado, a vida, eu vou repetir, é um presente de Deus. É a nossa primeira vocação. Alguém disse sim, Deus nos quis, nos amou e estamos aqui. E ser feliz é consequência de quem sabe viver bem e compartilhar esse amor de Deus que está dentro de cada um como dom. E quem nos ensina isso é o nosso grande amigo Jesus. Sua vida foi um testemunho de quem viveu sua vocação e foi feliz e nos deixou esse legado. Lá nos evangelhos, na palavra de Deus, nós vamos encontrar isso. Eu diria, e você sabe disso, que nascer é um milagre de Deus. Nascer é um milagre. Estar vivo é um presente. É um presente muito lindo que poderíamos ganhar na gratuidade. E ganhamos na gratuidade daquele que nos amou antes de tudo. Deus. Por isso nós somos valiosos, nós somos preciosos, importantes demais para desperdiçar essa vida, para estragar essa vida, esse dom que nós somos, ou desprezar, diríamos assim, este presente. Portanto, aqui é importante frisar: ser pessoa, ser gente, ser ser humano é algo extraordinário. Ser jovem é algo maravilhoso. Mais maravilhoso é o amor de Deus que está em cada coração. Esse amor que aquece, que ilumina cada batida, cada passo. É esse Deus que coloca o seu coração, o seu amor na frequência do nosso coração. E é esta sintonia desse amor de Deus com o nosso desejo de viver bem e ser feliz que nos leva a dizer sim à vida. E aqui eu trago presente o nosso querido Papa Francisco, uma frase-chave linda, simples. A vida é a nossa primeira vocação. Grava isso. A vida é a nossa primeira vocação. Portanto, pergunte a você mesmo, lá no silêncio do seu coração e do seu ser. Não precisa responder, mas pense nisso. O que é a vida para você? Como você vive essa vida? Como você quer gastar essa vida? E outra pergunta muito simples: para quem é a sua vida? É para alguém? É para você mesmo? E aquela pergunta nossa lá do início: qual a coisa certa a se fazer para a nossa vida ser mais bonita? E eu repito o que já te disse: essa resposta cabe a você dar. A si mesmo e a esse Deus que é amor e que habita em você. Tão frágil implorando amor, assim é a vida, tão maltratada, desafinada, até esquecida.
Eu convido agora você a colocar a mão no seu coração. Colocar o seu coração no coração de Jesus. Ele é o bom pastor, o amigo fiel de todos os momentos. Entrega o teu caminho. Entrega os teus medos. Entrega tuas alegrias, tuas conquistas, teus tropeços, tuas ansiedades. E deixa que Jesus te ilumine e te guie. E não podemos deixar de lado ou fora disso, do nosso caminho, a Mãe Maria. Esse mês é dedicado a ela. Que ela interceda junto a Jesus e continue nos cobrindo com seu manto e nos ajudando a pisar as pegadas do seu filho. Por isso, reze comigo. Que o caminho seja brando aos teus pés. Que o vento sopre leve em teus ombros e que o sol brilhe cálido em tua face. As chuvas caiam serenas nos teus campos. E até que eu te veja de novo, Deus te guarde na palma da sua mão. Agradeço sua atenção, agradeço seu carinho, sua companhia. E te faço o convite para estar conosco no nosso próximo programa aqui, por esse canal, Casa Jesus Bom Pastor TV. Fiquemos na paz do Senhor. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.